rapaziada, mais um vídeo do canal e aqui a turma, mais um como vídeo, prometido, hein, mais um vídeo aqui. Mais voltamos! Vamos animar! Quem tá aí, o time tá fora do churrasco? Aê! A pontuação já que eles falaram, Gui Napolitano 6, Henry Japa 6, Lucaneta 4, Fute Black 3. Vem caramba! É isso, eu mesmo! Eu acho que o Black vira. Mano, eu faço assim, eu começo em último pra chegar no final e não surpreender ninguém continuando. Fala, Marion e Igor foram bem, hein, mano? Tem algum que pegou seu pênalti? Só o Igor. Só o Igor. Falar nenhum. Mas é por... É, eu acertei a trave. Ele caiu na pressão do Igor lá de virar de costa, entendeu? Mas eu fui querer inventar fazer esse negócio também. Deixa seguinte, hoje é o seguinte. Tem ali os obstáculos, os rolinhos da Cobrecon. Aê. Vai ter que fintar o rolinho. Olha quem voltou. Nossa, vai ter que fintar o rolinho e finalizar. Nós vamos colocar uma marca de uma distância cabível aos goleiros. No pênalti, ó. Encostou no rolinho, perde um ponto. Beleza. Encostou duas vezes, perde dois. E se encostar 10, perde 10. Quantos chutes cada um? Vocês que decidem. Um. Eu seis pra cada. Seis pra cada? Seis. É muito, velho. Quatro, cinco, né? Cinco. Ah, não. Nós chutamos oito na outra. É, então. Não, seis pra cada. A ordem de vocês, Flá e Igor, boa sorte. É isso. Eu sou o primeiro. Gente, tá aqui os rolinhos, ó. Desafio Cobrecon mais uma vez. Então passou. Deixa eu ver a velocidade. Lu, mostra pra ele. Nossa, isso. Senhor. Isso é o mínimo. Isso é o mínimo. Aí, isso garoto. É aí, já deu. Era isso. Limite de chute. Coloca aqui pra aumentar a dificuldade, assim, ó. Essa bola aqui. Tirou pro lado, bateu, certo? Eu tô aqui vendo. Passou da bola, não valeu o chute. E não vai, e perdeu o ponto. Vai ser difícil, hein? Aperta, hein? Você começa, então? Eu começo. Seis, o YouTube é isso! Pode atrapalhar, hein? Pode atrapalhar. Vamos, Lucaneta. Ó, se relar, vai perder ponto, hein? Se relar, toma. Se relar, perde ponto. Seis, seis, quatro, três. Encostou. Uma, é! Olha, passando no meio. Passando no meio é várzea. É pra isso aí? Fez um barulhão pra errar o chute. Agora sou eu, hein? Agora sou eu. Bora. Aí. Vai, Black! Tá suave. Futebol. Isso, Black! Ódio! Ódio! Os dois que estão com seis, chutam agora. Agora ferrou. Então tá 4 e 3, tá? O Gui é craque. O Gui tem que ser minha certa. Aqui, aqui, aqui. O Guilherme é craque. Vai bater! Vai bater! Vai bater! Isso, Gui! Ah, boa defesa, boa defesa, boa defesa. Você tá muito longe, velho. Vocês acham que então deixa eu já pra terminar, a gente foi um pouquinho mais pra frente. Linha do pênalti. Então bora. Não, tá longe, gente. Não, tá longe, eu tô zoando, eu tô zoando. Você não vai ficar muito perto! Aí! Que isso, cara, aí, ó. Caraca, o Flamengo, como não pegou sua bola? É só fazer isso, cara. Dele, 7, 6, 4, 3. Você vê que o cara é diferenciado quando faz de primeiro. De primeiro, e ele pode abrir dois agora. Foi o pênalti, foi o pênalti. Que isso? Boa! Vamos ficar naquela rodada nova. Sério, velho. É isso. Não, não vou nem atrapalhar o Gui, pô. Bora, Gui! Que isso? Isso, cara. Você vai no gol. Sou eu, né? 8, 6, 4, 3. Vou fazer o gol. Você vai fazer o gol? Pra dar ponto. Então vai. Então vai, Black. Então vai, Black. Quero ver. Ih, não é mais só tempo de uma criança? Que isso? Então, Black. Quem foi que deu a caneta? Foi igual criança. Não fez que criança, assim. Mano. Não fez assim. Irmão. Cuida do seu chute, velho. Vai ser o gol, tá ligado? Ele empatou contigo, vai hein? Vai ligar o fraldinho, então. Segundo chute, valendo. Aí. Aê! Porque você é Cobrecon? Dá jogo. Terceiro chute, terceira rodada. E aí? Tem sem goleiro? É o Igor, né? Boa, Flá! É velocidade, então? Velocidade? Vamos aqui, ó. Aí, Black. Aí, Black. Que isso? Que isso. Defesa, velho! Eu me estressei agora também! Bora, Gui! Ih, a faldinha! Já forte, chance de abrir três! Vai errar, vai errar! Gostou, hein? Aí, cara! Ah, mano, dá uma aula pros caras! É isso, como... não é força, é isso, Japa! Já abre agora?
Já. É o quarto? É o 15º. Porra, 9, 6, 4, 4, velho. Tá difícil. Ah, eu quero o troféuzinho. Boa. Pô, mas sabe o que me deixa triste? É. De, tipo, eu estar na frente do Lucaneta, tá ligado? Agora tá empatado. Não, mas é difícil. Agora tá empatado. Por quê? Porque, mano, a qualquer momento você pode... Uf. Tá. Ele vai acertar agora o negócio. Olha, ai, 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 ai. Black vai terminar a quarta dele. Vamos, vamos, Black. Bora, Black, ó. Ai, quase. Caraca, eu gelei ai, agora. Ai, ai, ai. Opa! Que isso, ele pegou a batida. É o famoso Dedovski! Já chegou não perto do Não tem o melhor jogador do YouTube? Eu sou o melhor dedão do YouTube, irmão. Já pegou perto do Gui, já. Lucaneta pra encerrar a quarta rodada. Ah, vou bico, não, vai do jeito que você quiser. Tô nem aí. Bora! Lucaneta, ai, Lucaneta. Só falta ele acertar ali, ó. Ai, ai, ui, quase. Caraca, foi quase, hein? Ai! Você tudo já bom. Abre a quinta, lembrando. 9, 6, 5, 4. Já perdi, me leva como convidado. Ai. Ai, Black, a chance de você abrir dois do Lucaneta. Ai. Esse é o problema. Ih, fraldinha. Que isso? Mano, como que não pegou esse chute, velho? Que isso, Rizão? Ah, meu zagueiro! Que pariu, que golaço, na GoPro, mano! Velho, na GoPro! Convida. Ai, o Japa vai acertar ali, ó. Ai, ai, ai! Ih, garoto! Ah, já achei que ia aceitar também, né? Já achei. Pode ir? É. Vai! A última, né? Opa, ele bateu no bagulho, hein? É isso! Ai, é isso! Dezinho. 10 a 7 a 5 a 4. Vai pra lá, eu vou chutar ali. Vai pra lá. Olha, tentando comprar aqui o goleiro! Você fez a mesma coisa. Oh. Aê! Boa, boa, boa. Na hora que a bola sai do goleiro, eu já sabia que era pra fora. Olha aí o cara da produção aí querendo fazer catimba contra mim. Obstáculo, obstáculo. Bora! Aê! Bora! Aê! Pegou, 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 pegou. Pegou! 0-0. Mas você compensou com o gol, pô. É, ainda não, bem! Ainda o bem. Tirou com a mesma coisa. É, porque ele fez o gol. Tá, não mudou coisa? Nada. Eu tô com 5. Então vou empatar. Ai, é 5. Vai. Esse cara é muito... Ai, ai! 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 Acabou? Acabou! Acabou! Bom, antes de encerrar, Lu, você não fez nenhuma. Não, vou pedir desculpa aí pra todos os inscritos aí que gostam de mim. Infelizmente, né, a gente tá naquele dia ruim, né? Por isso que é Lucaneta, não é Lugol, né? Exato. Você veio bem, né? Ele veio bem, né? Desculpa interromper, mas também queria pedir desculpa aí, porque eu fiz dois gols, normalmente eu não faço nenhum. Perdão. E aí, Gão? Quem foi melhor na batida, Flá? Ah, já, com Japa, certeza. Japa. Vocês não pularam pra fazer Japa? Caraca, você viu? Também vocês não pularam pra fazer Japa? Mas, ué, é verdade. Véio, você tá vendo? E aí, beleza. Japa, Japa foi mais consciente, né? Bate, bate tirando a gente, é mais difícil pra você fazer e defesa. E por que o gol mais bonito, por acaso, foi do Gui? Porque foi um golaço, né? O cara tá acostumado a fazer gol bonito, né? Tá acostumado, né? A festa do feio tá com gol bonito. O cara tá bem. Eu mirei todas ali, uma tinha que acertar, mano. Então sempre é tipo assim, mirando em tudo, aí sempre sai gol bonito, né, mano? É, tem que sair com uma boa, né? Lembrando, Japa, 10, Gui, 7, 5, 8, não é? 4. Ih, rapaz, ó, vontade. Não, ele fez um. Ele fez um? Ele veio 6 a 6. Ah, então. O Japa fez 4. Perdeu um ponto. Aí. É 7. Aí. Você fez um e perdeu um. É, eu fiz dois e perdi um ponto. Boa. E o que, que você acha disso? Mano, é pra alegrar o pessoal, né? Mas fala que o Rorinho se mexeu na hora. Foi o professor que ensinou ele. Não, o professor ensinou direito. O Rorinho se mexeu na hora. Quem foi seu professor? Ah, os professores de hoje em dia tá com o seu professor de futebol. É goleiro, não tinha. Então, como que eu vou acertar o negócio? Você veio há 10 anos atrás. Pô, aí eu parei. Semana que vem mais finalização e acho que a galera já sabe. Você é Cobrecon? Dá jogo! Não, é bom!